Palavra da Verdade, com Hernandes Dias Lopes. O texto de Eclesiastes. Abra sua Bíblia comigo. Eclesiastes. Eclesiastes capítulo 1, versos de 1 a 11. Esse texto diz o seguinte: palavra do pregador, filho de Davi, rei de Jerusalém. Vaidade de vaidades, diz o pregador, vaidade de vaidades, tudo é vaidade. Que proveito tem o homem de todo o seu trabalho com que se afadiga debaixo do sol? Geração vai, geração vem, mas a terra permanece para sempre. Levanta-se o sol e põe-se o sol, e volta ao seu lugar, onde nasce de novo. O vento vai para o sul e faz o seu giro para o norte, volve-se e revolve-se na sua carreira, e retorna aos seus circuitos. Todos os rios correm para o mar, e o mar não se enche. Ao lugar para onde correm os rios, para lá tornam eles a correr. Todas as coisas são canseiras, tais que ninguém as pode exprimir. Os olhos não se fartam de ver, nem se enchem os ouvidos de ouvir. O que foi é o que há de ser, e o que se fez, isso se tornará a fazer. Nada há, pois, novo debaixo do sol. Há alguma coisa de que se possa dizer, vê, isto é novo? Não. Já foi nos séculos que foram antes de nós. Já não há lembrança das coisas que precederam. E das coisas posteriores também não haverá memória entre os que hão de vir depois delas. A vaidade da vida debaixo do sol é o assunto que eu quero tratar com vocês. Bom, pela simples leitura, já dá para perceber que o livro de Eclesiastes é disparado, sem dúvidas, o livro mais complicado da Bíblia. Este livro, por alguns, tem sido até criticado. Alguns suspeitam até da sua inspiração. Outros acham que Salomão escreveu no período que estava desviado. Entretanto, eu compreendo que Salomão escreve este livro, já no final da vida, como uma espécie de testemunhal, olhando pelas lentes do retrovisor, retratando todas as suas experiências e dramas da vida, e concluindo o livro, lá no capítulo 12, verso 13, a suma de tudo é isto: tema a Deus e guarde os seus mandamentos, porque este é o dever de todo homem. O texto que nós lemos ensina a cada um de nós o que significa a futilidade da vida debaixo do sol. Debaixo do sol, tudo que você vive, tudo que você experimenta, tudo que você ganha, tudo que você investe, tudo que você põe a mão, todos os baldes de prazer que você joga para dentro de você, debaixo do sol, nada disso satisfaz a sua vida. Este é o propósito desse texto: retratar para nós a vaidade da vida debaixo do sol. Então eu gostaria que você observasse, eu fico feliz de ter aí o texto na tela. Põe na tela aí então o versículo 1, por gentileza. Começa dizendo: palavra do pregador, filho de Davi, rei de Jerusalém. Esta palavra pregador, na língua hebraica, a palavra koelê, significa mestre, ou, de fato, pregador. O livro Eclesiastes é traduzido pela Septuaginta, a versão grega do Velho Testamento, vindo da palavra eclésia. Eclésia é a palavra grega para igreja. Então, o livro de Eclesiastes
é como pregador falando para a sua comunidade, pregando para a sua igreja. É o pregador dirigindo-se à sua congregação. A síntese do livro, ou o foco do livro, ou para onde o livro vai levar a gente, é isso. O sentido da vida, o propósito da vida é: tema a Deus, guarde os seus mandamentos. Isso é a essência. Mas aqui ele vai mostrar para você e para mim o que eu chamo de um conceito secularizado da vida. Então olhe comigo o versículo 2: vaidade de vaidades, diz o pregador, vaidade de vaidades, tudo é vaidade. Essa expressão vaidade de vaidade é um hebraísmo. Por exemplo, santo, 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 é uma forma de você enfatizar. Ou o cântico dos cânticos, é uma forma de você enfatizar. O que ele está mostrando para nós é que debaixo do sol tudo é vaidade. Mas o que significa a palavra vaidade? Essa palavra na língua grega significa sopro, vento, vapor. É aquela fumacinha que sai da chaleira quando a água está fervendo. Ele está dizendo que a vida, tudo que acontece debaixo do sol, não passa de um vapor, de um vento, de uma neblina, que não tem consistência, que você não segura, é como correr atrás do vento. É vaidade de vaidade. Ou seja, nossos projetos aqui, meus irmãos, não são castelos de areia, não. Nossos projetos aqui são castelos de nuvem, num dia de ventania. Aqui é vaidade. Tudo na vida humana é marcado por vaidade. Esta é a linguagem do pregador para a sua igreja, de Salomão, filho de Davi, rei de Jerusalém. Mas vamos dar uma olhadinha então, particularizando aí, qual é o conceito que ele tem das várias áreas da vida. Primeiro, vejamos o conceito secularista do trabalho, versículo 3. Que proveito tem um homem de todo o seu trabalho com que se afatiga debaixo do sol? A palavra proveito aqui traz a ideia de um termo comercial, ou seja, a vida não paga dividendos, o homem não leva nada do que ganha, deixa para outro. Não é assim mesmo? O cara trabalha, depois de trabalhar 30 anos, 35 anos, ele se aposenta, ele arranjou um dinheirinho, ele acumulou uma certa reserva financeira, ele comprou uma casa, ele comprou um apartamento, ele comprou 2 apartamentos, ele comprou um sítio, ele comprou uma fazenda, ele investiu dinheiro na bolsa, ele ganhou muito dinheiro, e ele trabalhou, passou a vida inteira trabalhando, e depois, quanto ele leva disso? Que proveito ele tem disso? Que garantia ele tem depois? Nada. Ele não leva um centavo. Não tem gaveta em caixão. Não tem caminhão de mudança e enterro. Não tem bolsa em mortalha. A ideia desse texto é de um esforço infrutífero. E veja você que quem está falando foi o homem mais rico do mundo. O cara que granjeou as maiores fortunas. O camarada que empreendeu grandes obras, jardins, casas, palácios, tudo para ele. O homem mais rico, o homem mais famoso, o homem mais culto, o homem que tinha autoridade para dizer o seguinte, que todo o seu trabalho, na verdade, você não levou nada. O que você fez, o que você faz, o que você constrói, quem vai comer, quem vai usufruir, quem vai aproveitar, é quem não ralou. É quem não trabalhou, quem não suou a camisa, quem não calejou as mãos. Essa é a ideia exatamente da vaidade da questão do trabalho, nessa visão debaixo do sol. Preste atenção, debaixo do sol. Uma das coisas que me chocaram muito nessa pandemia foi que morreu um dos maiores banqueiros do mundo, brasileiro, e no sepultamento dele, a filha disse assim: o que mais me chocou é que meu pai, sendo dono de um império econômico, morreu por aquilo que é de graça, o ar nos seus pulmões. Então a ideia aqui é de que no conceito secularista do trabalho, você não tem proveito nenhum. Mas agora vamos ver outra coisa, a mesmice das gerações andando em círculos. Olha o verso 4 comigo. Geração vai, geração vem, mas a terra permanece para sempre. Olha debaixo do sol o conceito dele.
Levanta império, cai império, levanta nação, cai nação, levanta partido político, desce partido político do poder, levanta candidato, desce candidato, geração vai, geração vem, as mesmas lutas, os mesmos dramas, os mesmos pecados, os mesmos anseios, as mesmas guerras, e não muda nada. Se você olhar o tempo, a história, lá atrás, os grandes impérios viveram os mesmos dramas que nós estamos vivendo hoje. Pessoas casam, se dão em casamento, casam, descasam, divorciam, tornam a casar, um resolve não casar, a vida vai levando assim, geração em geração, os problemas são os mesmos, as lutas são as mesmas, as guerras são as mesmas, as ambições são as mesmas, os pecados são os mesmos, é tudo do mesmo jeito, é uma roda viva. É essa a ideia que ele tem da mesmice de uma geração emergindo e outra morrendo, e assim vai, nasce um hoje, morre outro no mesmo dia. É assim que Salomão está olhando para as gerações, a mesmice das gerações, tudo debaixo do sol. Mas ele sai agora do campo humano e começa a olhar a natureza, a mesmice da natureza, nada muda. Olha aí os versos 5 a 7, veja você. Levanta o sol, põe-se o sol, volta ao seu lugar onde nasce de novo. O vento vai para o sul, vai seu giro para o norte, volve-se e revolve-se na sua carreira e retorna aos seus circuitos. Todos os rios correm para o mar, e o mar não se enche. Ao lugar para onde correm os rios, para lá tornam eles a correr. Não é esse ciclo? A natureza também está dando voltas, não está indo para lugar nenhum. Se não, vejamos, olha aí comigo, a rotina do sol. É claro que numa linguagem humana, nasce no leste, se põe no oeste, ele dá suas voltas, mas não tem progresso, dia após dia, semana após semana, mês após mês, ano após ano, década após década, século após século, milênio após milênio, o sol está fazendo o mesmo percurso, é uma rotina, não está indo para lugar nenhum, ele não está indo de um lugar para o outro, ele só está dando voltas, é a mesmice, é a repetição, é o repetitivo, é igual à vida de Salomão. Agora olha a rotina do vento, será que mudou? Ele diz que o vento vai para o sul, faz seu giro para o norte, volve, revolve e retorna aos seus circuitos, ou seja, o vento segue suas correntes costumeiras, o vento não progride, diz Salomão. É a rotina da vida, é a mesmice da vida, é a mesmice da criação, do sol e do vento. Mas ele para e começa a olhar para os rios. Olha aí o versículo 7 comigo. Todos os rios correm para o mar e o mar não se enche. Os rios correm para o mar e o mar não se enche. Por quê? Porque o processo da evaporação suga a água dos mares de volta para as nuvens, das quais a água cai sobre a terra como chuva de novo. E os rios se enchem, deságua no mar, e vem a evaporação, suga a água de novo, vai para as nuvens, cai de novo, os rios se enchem, e esse ciclo se repete, se repete, se repete, desde sempre, e continuará sendo assim. Salomão está fazendo um diagnóstico da vida, da vaidade da vida debaixo do sol. Essa mesmice está presente nos seres voláteis, nos seres aquáticos, nos seres terrestres e também na vida humana. O que Salomão quer nos ensinar aqui? Se você retirar Deus da criação, se você retirar a perspectiva cristã, se você fizer uma leitura apenas secularizada, se você olhar apenas debaixo do sol, você vai ser tostado. Você precisa de filtro solar, você precisa de protetor solar, você precisa da proteção da graça de Deus para entender a vida. Do contrário, você morre torrado debaixo do sol, porque ao olhar para tudo na visão secularista, tudo é a mesmice contínua, sem nada de novo debaixo do sol. Agora, vejam vocês que ele prossegue nessa leitura secularizada da vida para mostrar a insatisfação crônica. Agora é a reação a isso, uma insatisfação crônica. Na verdade nada satisfaz. Olha o versículo 8 comigo. Todas as coisas, veja você que categoriza, não algumas, não a maioria das coisas, mas todas as coisas são canseiras, tais que ninguém as pode exprimir.
E aí ele especifica: os olhos não se cansam, não se fartam de ver, nem se enchem os ouvidos de ouvir. Então vamos pensar um pouquinho aqui nessa insatisfação. Irmãos, o que satisfaz o homem? O que satisfaz o homem? É dinheiro? Será que se o cara tiver dinheiro ele fica satisfeito? É riqueza? É sucesso? É fama? É prazer? É bebida? Lê Eclesiastes 2 e ele tenta encontrar sentido para a vida. Primeiro, na bebida. A felicidade não está no fundo de uma garrafa. Depois ele tenta encontrar a felicidade em quê? Na riqueza. Foi o homem mais rico do mundo, não se satisfez. Depois ele procurou a felicidade aonde? No sexo. Teve 1000 mulheres, passou em muitas camas, isso não satisfez a vida dele. Depois ele procurou a felicidade aonde? Na fama. Foi o homem mais famoso da sua época, também não encontrou felicidade. Tudo é vaidade. Todos os baldes de prazeres que um joga para dentro dele não satisfaz. Droga não satisfaz, sexo não satisfaz, viagens não satisfaz, comércio não satisfaz, restaurantes famosos não satisfaz, roupa de grife não satisfaz, as experiências múltiplas da vida, nada satisfaz. E aí ele vai começar a detalhar as coisas. Primeiro, a insatisfação dos olhos. Os olhos não se fartam de ver. Ou seja, você vê paisagem, você vê cenários, você vê filmes, você vê séries de Netflix, você vê paisagens bonitas, você vê situações difíceis e você lamenta por tudo aquilo que você vê, mas você quer ver mais. Quem hoje vai dizer assim: olha, eu já vi tudo que eu tinha que ver, não quero ver mais nada, prefiro ficar cego agora porque eu não quero ver mais nada. Seus olhos, meus olhos são insaciáveis, a gente vê, quer continuar vendo. Ou seja, nenhuma paisagem, por mais idílica, por mais edênica que seja, vão satisfazer a sede dos seus olhos de ver e continuar vendo. Mas ele vai dizer também aí no versículo 8: nem se enche os ouvidos de ouvir. Você escuta sons, você escuta música, você escuta palavras, você escuta ruídos, você escuta lamentos, mas você jamais vai se satisfazer de ouvir. Você quer ouvir mais. Você não se cansa de ouvir, jamais cansará e sempre vai querer ouvir mais. Em outras palavras, você é um ser insaciável. Debaixo do sol, nada satisfaz você, nem seus olhos, nem seus ouvidos. Mas ele vai progredindo no seu raciocínio, veja comigo aí, vai mostrar também a repetição da história. Nada é novo na história. Olha comigo o verso 9 e 10. Olha aí: o que foi é o que há de ser, e o que se fez se tornará a fazer, nada há pois novo debaixo do sol. Alguma coisa de que se possa dizer, vê isto é novo? Não, já foi nos séculos que foram antes de nós. Então, primeira coisa que ele está dizendo, não há novidade. Não há novidade. Surgiu um fato novo. Surgiu, mas esse negócio já aconteceu lá atrás. Outras gerações já viram isso. Se você parar para perceber, o tempo traz roupagens diferentes, mas os fatos são os mesmos. Quais são os fatos? Nascimento e morte, celebração e choro, conquistas e perdas, paz e guerra, acordos e conflitos, esperança e desesperança. A história da humanidade repete as mesmas coisas. Tem nada de novo. Você não é inédito no que está vendo, todo mundo já viu isso antes de você. Mas pior do que isso, o texto vai dizer que não tem lembrança. Olha comigo o verso 11: já não há lembrança das coisas que precederam, e das coisas posteriores também não haverá memória entre os que hão de vir depois delas. O que ele está querendo dizer? O que ele está querendo dizer é o seguinte: pessoas e acontecimentos caem no esquecimento, na poeira do tempo, e desaparecem. Ou seja, a sua fama atual vai virar pó e vai acabar, e depois ninguém mais vai se lembrar de você. Quer um exemplo? Como as lembranças vão morrendo? Quem sabe o nome aqui do seu tataravô?
Não sabe o nome do seu tataravô? Não sabe. Eu também não sei. O meu tataravô ficou no esquecimento. Me permita dizer isso, o seu tetraneto não vai saber que você existiu, sabia disso? O seu tetraneto não vai saber que você passou por aqui. É triste isso, não é? Vocês se lembram dos 4 cabeludos de Liverpool? Dos chamados Beatles? Houve um dia que John Lennon chegou a afirmar que os Beatles eram mais famosos do que Jesus Cristo. Onde estão os Beatles hoje? Só os fãs sabem o nome dos 4 membros dos Beatles, não é verdade? Você sabe? Quem foi John Lennon? Quem foi Paul McCartney? Quem foi George Harrison? Quem foi Ringo Starr? Só os fãs. Eu também não sabia não. Sei ler aqui, viu? Daqui a pouquinho eles vão cair o quê? No total esquecimento. Agora preste atenção. Você diz, pô, mas que mensagem terrível. Que mensagem pessimista. Sabe qual é o segredo para entender esse texto? É o que está aqui no verso 3. Debaixo do sol. Você quer encontrar significado para a vida? Você tem que encontrar significado acima do sol. Você quer encontrar sentido para a sua vida? Aqui você não encontra. Você não encontra na política, você não encontra na economia, você não encontra nas artes, você não encontra na música, você não encontra no cinema, você não encontra na literatura, você não encontra no dinheiro, você não encontra no sucesso profissional, você não encontra na cultura, você não encontra no sexo, você não encontra nas drogas, você não encontra na bebida, você não encontra nas realizações. Debaixo do sol nada vai satisfazer você. Porém, se você olhar para cima do sol, a vida não tem essa característica de mesmice. Porque se você olhar na perspectiva da graça, na perspectiva de Deus, o sol não está dando círculo, não. O sol vai fazer o seu percurso, como o Salmo 19, como um noivo que sai do seu aposento, e o sol vai trazer luz, e o sol vai trazer vida, e o sol vai trazer alegria, e o sol vai trazer fertilidade para as plantas, o sol vai trazer brilho para a sua vida. Se você olhar, amanhã não é uma manhã de rotina que começa e termina todo dia, a Bíblia diz que cada manhã Deus renova as suas misericórdias, então você recebe cada manhã com gratidão, com alegria e com louvor a Deus. A vida debaixo do sol pode não ter sabor, mas para você que é um cristão, para você que conhece a Deus, a vida tem sabor, e você pode dizer, para mim o viver é Cristo, e Jesus veio para dar para você vida, e vida em abundância. A vida tem sentido acima do sol, naquele que está no controle do universo, e naquele que ama você e enviou o seu filho para morrer em seu lugar, para dar a você a vida eterna. O trabalho não é enfadonho, não. A Bíblia diz que no Senhor o seu trabalho não é vão. Então faz sentido trabalhar, faz sentido levantar cedo, faz sentido ter as mãos calejadas, faz sentido você deixar a herança para os seus filhos, faz sentido, porque o seu coração não está no dinheiro, o seu coração está no Deus que deu a você a capacidade de produzir. Não é rotina, não. Tem uma nova aliança, tem um novo coração, tem uma nova família, tem uma nova pátria, tem uma nova vida para você. Nós não estamos vivendo apenas debaixo do sol, nós brilharemos como o sol para sempre e sempre e sempre. Louvado seja o Senhor. Meus amados irmãos, eu fico empolgado quando eu leio o livro de Eclesiastes, porque quando eu leio este livro, eu vejo que a sociedade está vivendo debaixo do sol, correndo atrás do vento, botando a mão em tudo que pode, e tudo que pode botar a mão não satisfaz.
Tudo que joga para dentro não satisfaz. Todos os baldes de prazeres não satisfazem. Mas se você for para Jesus, se você estiver vivendo na perspectiva acima do sol, você vai reconhecer uma coisa: a suma de tudo, de tudo, de tudo é isso. Tema a Deus. Tema a Deus. Reconheça Deus. Guarde os mandamentos de Deus. Obedeça a palavra de Deus. Porque este é o dever de todos os homens. E aí você encontrará sabor na vida, prazer na vida, felicidade na vida, contentamento na vida. Aí a vida vai explodir de alegria e de gratidão. Viver é uma linda aventura. Se você não viver apenas debaixo do sol, mas se você viver sob o comando daquele que está acima do sol, tem controle do sol, que nos levará para brilhar como o sol no seu firmamento. Que Deus abençoe sua vida. Que Deus abençoe seu coração. E que hoje o Senhor Jesus seja a grande alegria da sua vida e o grande sentido da sua história. Que Deus nos abençoe. Amém. Palavra da Verdade, com Hernandes Dias Lopes.